Pessoal, vou mostrar para vocês aqui como é que se monta aí o miolo de uma prateleira decorativa. Aí eu tô prendendo aí um MDF de 15, tô grampeando ele com um grampeador pneumático, passei cola branca. E aí tô travando aí os dois lados da prateleira, que eu fiz através de um molde que o cliente me forneceu, um molde feito de papelão. Então o primeiro passo agora é passar a cola branca no topo do MDF e aí prender no outro através do grampo. Aí depois que eu fizer esse processo, o próximo passo vai ser preparar o revestimento, que vai ser madeira de demolição. Então, nesse momento eu estou só travando realmente aí o molde e colando a peça para poder aplicar depois a madeira de demolição.